terminou mais uma prova aí da FX, aqui na cidade de Mogi das Cruzes. Cidade que a gente já tem 8 anos que faz as provas de Enduro Fim aqui. Antes era a Copa Pacato, a gente já fazia aqui. Com provas de regularidade, começamos aqui em 2005. Quer dizer, é uma cidade que nos acolheu já há muito tempo. E mais uma vez aqui. E uma prova bacana, uma prova, uma estrutura, um lugar para aqui ímpar, né? Qualquer cidade que a gente tem um espaço desse para poder fazer uma prova dessa. E deu tudo certo, o pessoal tudo ficou contente, as trilhas que foram novidades, um percurso totalmente novo, foi bem aceita por todo mundo. E só aguardando agora para a gente, dia 22 de outubro, estar lá na cidade de Guararema. Mais uma corrida da Copa FX aqui em São Paulo. Felizmente consegui mais uma vitória, era o meu principal objetivo nesta corrida também. Tive uma pequena lesão a semana passada, esta semana não foi muito fácil, não sabia se ia estar bem na corrida, se ia conseguir correr ou não, mas correu tudo bem, a corrida não foi muito difícil, isso foi uma sorte para mim, pouco deslocamento, mas pronto, as especiais estavam boas, eu esforcei-me ao máximo, consegui mais uma vitória tanto para mim como para a minha equipa, para a Honda, que é muito importante, já temos basicamente o campeonato definido. Basta apenas irmos à última corrida e fico satisfeito por ter um ano mais de trabalho e concluído da melhor maneira aqui na Copa FX. Acho que a organização também está de parabéns e obrigado a todos os que me ajudam. Meu nome é Júlio Ferreira, sou integrante aí da equipe Honda Racing Enduro Team. É sempre bom estar correndo aqui em Mogi, perto dos patrocinadores, né, a SW. Então, o dia foi intenso, foram 4 voltas. 3 especiais por voltas, 3 especiais distintas, uma de grama, uma com raízes e um cross-test bem legal. Queria aproveitar e agradecer aí ao Fabião e parabenizar aí toda a turma dele aí pela fantástica prova do final de semana. E agradecer aí aos meus patrocinadores aí também, Honda, SW, Ledgers, e tamo junto. O Luiz Miguel Anjo Oliveira sendo vencedor da corrida. Ele teve um pequeno acidente na etapa do Brasileiro que a gente teve final de semana passado em Araxá, mas mesmo assim conseguiu enfrentar um pouco as dores para vencer a corrida e se disparar na liderança do campeonato. O Júlio Ferreira, que esteve ausente uma etapa também, foi segundo colocado na geral. Importante para a gente, vencemos novamente como equipes, a Honda Racing Enduro Team foi vencedora dessa etapa na categoria equipes, então com certeza estamos firme e forte na disputa pelo campeonato e vamos para a última etapa em Guararema tentando fazer um bom resultado, com certeza. É uma prova boa, especiais diversas, uma especial de extreme bem leve, era mais um cross-test, e uma especial de cross e um enduro. Eu entrei meio dormindo e acabei deixando a moto apagar, fiz uma primeira volta meio ruim, e daí tive que recuperar depois e acabei vencendo por bobeira mesmo, foi bem apertado. Mas deu tudo certo. Agora vamos para a final com uma vantagem aí e acelerar tudo. É uma prova digna de FX, bem marcada, com os especiais toda bampeada. Uma coisa bem organizada mesmo, que o Fabião preza muito. Mas uma etapa muito legal, com especiais mais rápidas, mais cross-test, mais curvas. Estou na liderança da E1 e vou com uma boa vantagem para a última etapa. E é isso aí. Obrigado, galera. It's